Valisson, tenta dominar do peito, a bola cai no ferro. Passe de... Aí o Fernando Ferro, viu bem pelo lado direito. Esse é o Atisson, levanta a cabeça, tenta o cruzamento. Olha que belo cruzamento, passou ali pelo lado. Poderia ter sido evitada, né? Com o Pedrinho e o Atisson. Danilo mata na caixa. Cabeça em profundidade, tentou fazer o passe. O corte na base do esforço. CSA.